Nos últimos meses de 2017, nos alegramos ao fazer uma retrospectiva de tudo o que foi realizado no ano e projetamos nossos alvos e metodologia de trabalho para 2018. Iniciamos então os convites e planejamentos dos eventos que faremos no próximo ano, com o coração cheio de expectativa em relação ao que o Senhor faria através da mobilização e unidade da Igreja Brasileira. Desejamos compartilhar com você o que juntos temos feito no ano de 2018 e aquilo que em Deus almejamos para o próximo ano. Ações realizadas em 2018. Em janeiro, realizamos a escuta missionária na Inglaterra, Índia e Espanha, junto a um grupo de pastores, músicos e empresários que estiveram presentes para conhecer trabalhos missionários de brasileiros, como negócios em missões e evangelização de peregrinos. Também realizamos outra escuta no sertão nordestino, onde pastores, músicos e empresários conheceram os desafios do campo e tiveram a oportunidade de se engajar e mobilizar suas igrejas para os impactos que acontecem a cada semestre junto das organizações missionárias presentes no sertão. A proposta da escuta missionária é levar pastores, líderes, empresários e músicos para conhecerem os desafios do campo missionário em volta do mundo, propondo assim uma ação que venha promover o envolvimento de outras pessoas interessadas na evangelização dos povos. Ainda em janeiro, seguimos com a produção editorial do Almanaque Avança Sertão, uma produção de conteúdo acessível e de caráter prático para a igreja. São matérias produzidas por missionários, pastores, líderes de agências missionárias do sertão, profissionais liberais, pesquisadores, empresários e artistas cristãos. O almanaque já está em fase de diagramação e impressão. Em breve, será disponibilizado para toda a igreja. Em fevereiro, iniciamos o planejamento de reformulação do CIMI, Sistema de Implantação de Missões para Igrejas, uma iniciativa do Grupo Povos e Línguas de treinar pastores e obreiros para a criação e revitalização de conselhos de missões em igrejas locais. Nessa nova fase, o CIMI contará com um livro, um guia e videoaulas exclusivas. Entre nossos colaboradores para a criação desse novo formato estão Pastor Jeremias Pereira, Ronaldo Lidório, Durvalina Bezerra, Nivaldo Góes, Pastor Luiz Fernando Nassif e muitos outros. Com grande expertise nas mais diversas áreas, juntos eles se completam e fornecem as ferramentas necessárias para um conselho de missões atuante na igreja local. Também em fevereiro, demos sequência às gravações da quinta temporada do programa de TV Povos e Línguas, com ênfase desta vez no sertão nordestino e Europa. Já gravamos em Acauã, Paratinga, Casa Nova e Juazeiro. Na Europa, passamos por Rússia, França, Alemanha, Inglaterra e Grécia. Grande parte das gravações e edições já foram realizadas. Os processos para parcerias e veiculação nos canais de TV já estão em desenvolvimento. Promovemos em março o primeiro Todos os Povos Te Louvem Pocket Show, em Belo Horizonte. O evento contou com a participação de Marcela Thaís, PC Baruch e Lorena Chaves. Foram apresentadas pelos músicos oportunidades efetivas de engajamento missionário por meio da plataforma de financiamento coletivo. Entre as iniciativas estavam Missão de Apoio aos Refugiados na Inglaterra, Escola de Idiomas na Índia e Apoio à Evangelização de Peregrinos no famoso Caminho de Compostela, na Espanha. Ainda no mês de março, o Grupo Povos e Línguas realizou seu encontro anual na capital mineira. Foram momentos de oração, louvor, reflexão, apresentação da movimentação financeira de todo o ano de 2017 e comemoração dos 5 anos de mobilização do grupo. Realizamos em março e abril 2 encontros da Rede de Mordomos, um em Belo Horizonte e outro em Vitória. Uma iniciativa para engajar empresários e profissionais das mais diversas áreas na causa missionária, promovendo uma mentalidade bíblica sobre mordomia cristã e dando a oportunidade para que mais empresários se envolvam na grande comissão.
Em abril, a cidade de Vitória recebeu sua primeira edição do Todos os Povos Te Louvem, que reuniu cerca de 420 pessoas para um tempo de reflexão, mobilização e engajamento missionário. O evento foi fruto de uma parceria do Grupo Povos e Línguas e a Agência Missionária de Evangelização do Sertão, AMES. Durante todo o ano, demos seguimento às gravações do documentário Refugiados em Deus. Visitamos lugares que fazem parte da rota de imigração e integração. Estivemos em países como Inglaterra, Turquia e ainda seguiremos para Grécia e Itália. A conclusão das gravações está prevista para o segundo trimestre de 2019. Nossas redes sociais e portal são administrados pela agência VULS, nutrindo semanalmente o público que nos acompanha com conteúdo de despertamento e engajamento missionário. Estamos com 17.700 seguidores no Instagram, mais de 30 mil pessoas já curtiram nossa página no Facebook. E atualmente, o portal conta com cerca de 2.900 acessos mensais. Em outubro e novembro, estaremos dedicando todos os esforços para o nosso maior evento, Todos os Povos Te Louvem Aliança, que acontecerá de 27 a 30 de novembro deste ano, na Igreja Bíblica da Paz, em São Paulo. Nesta ocasião, lançaremos o almanaque Avança Sertão e a nova versão do CIMI, para que todos os participantes tenham acesso a esses materiais que acreditamos ser de grande relevância para o atual contexto da Igreja no Brasil. Para 2019, estamos planejando mais edições de escutas missionárias nacionais e internacionais, liderada pelos próprios pastores do Grupo Povos e Línguas, para que possamos multiplicar oportunidades de engajamento da Igreja brasileira. Lançaremos o livro Minha Igreja na Grande Comissão, do CIMI, para que centenas de igrejas de todas as regiões do Brasil sejam desafiadas a enviar missionários para plantar novas igrejas. Também iremos propor para igrejas parceiras 5 novas edições do Todos os Povos Te Louvem. Trabalharemos intensamente na disseminação do almanaque Avança Sertão em todo o Brasil, para que a igreja seja munida de informações e incentivada a atuar de forma relevante no sertão nordestino. Finalizaremos os processos de gravação e edição do documentário Refugiados em Deus e o lançaremos, gerando uma nova perspectiva na visão da igreja. No segundo semestre, temos um novo projeto, o programa de TV Papel, onde entrevistaremos líderes de expressão nacional e internacional para discutir o real papel da igreja no Brasil e no mundo. Gratidão, alegria e unidade entre pastores e diferentes atores do movimento missionário brasileiro são a marca do Grupo Povos e Línguas. Vocês fazem parte disso e oramos para que todos possamos avançar juntos em prol da mobilização missionária da Igreja Brasileira também no ano de 2019. E desde já, agradecemos pelo caminho percorrido até aqui, juntos por um Brasil missionário.